Prepare-se. Liberdade. Liberdade? Vocês destruíram minha forma física. Só posso oferecer a minha gratidão. Tá. Valhalla me aguarda. Adeus. Incrível. Interessante. Parece que o corpo dela era alguma prisão. Tipo, ela queria ser morta. Ela não devia ter lutado daquele jeito. Mesmo assim, acho que fizemos a coisa certa. Vamos procurar mais valquírias. Mais valquírias? São seus adversários mais fortes até hoje. Vão oferecer uma boa experiência. É, uma valquíria não é fácil de superar.